E eu começo falando sobre a violência na Zona Oeste de Aracaju. Uma mulher foi morta a tiros dentro de um supermercado localizado na Avenida Santa Gleide, no bairro Olaria, na tarde desta quarta-feira. Quem presenciou tudo ficou aterrorizado, assustado. Segundo a polícia, o crime ocorreu logo depois que a vítima foi perseguida por suspeitos. O nosso repórter Marcos Couto esteve no local do crime e tem mais detalhes. A mulher assassinada era conhecida como Érica. De acordo com as primeiras informações, ela estava dentro deste veículo, acompanhada de mais uma mulher. Carro esse que estava sendo seguido por homens armados que estavam em uma motocicleta. Observe, para tentar escapar dos seus algozes, a pessoa que estava ao volante meteu por cima de canteiro, danificou a lataria, danificou o pneu. E aqui observe, ó, perfuração de arma de fogo. A mulher, para escapar do homem que estava disposto a matá-la, a mulher, juntamente com a pessoa que estava aqui dentro dirigindo, pararam o veículo e a vítima saiu correndo. Uma de um lado, outra do outro. A vítima principal, ou seja, a pessoa que era o foco dos homens que estavam armados, que chegaram de motocicleta, seguiram a mulher aqui neste caminho. E ela veio correndo. Como já era cliente desse supermercado aqui na Avenida Santa Gleide, ela encontrou a porta aberta e entrou. Ao entrar, foi para o fundo da loja. Os homens armados seguiram até lá e deflagraram vários tiros. Infelizmente, essa pessoa não resistiu e veio a óbito. Enquanto a mulher, que também saiu correndo dentro do veículo, essa parou mais ou menos aqui. O SAMU foi acionado e ela recebeu atendimento médico. Não sabemos precisar qual o estado de saúde desta mulher. O que se sabe é que a outra, que estava com ela, dentro desse supermercado, correndo para escapar desses homens armados, não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Aqui, qual a informação aqui que nós temos aqui, inicialmente? Mas assim eu não tenho nenhuma, porque eu não vi nada, certo? Eu não cheguei a ver nada, certo? Só vi os tiros só, mas eu não vi nada. Quantos homens entraram aí? Um só. O outro ficou aqui na porta? Foi. Agora, a informação é que essa moça já era cliente aqui do supermercado? Não, do supermercado vinha, ela sempre vinha aqui. Vinha. Correu para se esconder? Foi, correu para se esconder. E o homem chegou atirando? Foi, exatamente. Exatamente. Vinha correria aí? Nós, né? Foi correria, só. A senhora também ficou em desespero, né? Correria total aqui, né? Foi ela que estava perto. Aí saiu correndo todo mundo aqui, né? Porque aqui é um quebra-mola, é toda hora polícia. E ninguém vê uma hora dessa. Uma polícia passar... A senhora conhecia a vítima? Não. De jeito nenhum, não conhecia. Você comenta por aqui? Eu moro 40 anos aqui, mas nunca vi uma coisa dessa, né? Entrar no supermercado para matar a mulher aqui dentro? É, pelo jeito, as câmeras que vai saber, né? Mas no meio de todo mundo, tá todo mundo... Cadê a segurança? As vítimas chegaram naquele carro ali, amarelo. É, eu não vi, não. Quando tem eu cheguei... Tem parente dela aí? Tem um pessoal ali que tá chorando, mas ninguém quer falar nada, né? Ninguém quer falar. As pessoas temerosas não querem falar a respeito do homicídio. Se sabe que o 8º Batalhão se faz presente. Aqui, mais uma guarnição do 8º e também a Rádio Patrulha. Amanda. Ela está viva, né? Tá. Ela estava também no carro, foi? Foi, ela me ligou dizendo que estava no carro e eles já chegaram atirando, mas não sabe quem foi, não. Ela disseram que não deu para ver, quase pega nela também. Viu quantas pessoas no carro? Não sei, acho que só vi elas duas, eu não sei. E um outro que recebeu atendimento médico do SAMU também, não, né? Sei se ela estava, não. Pensei que duas saíram correndo pedindo socorro. Ela me ligou dizendo que elas duas saíram correndo, que os caras chegaram atirando. Ela não viu quem foi. Não sabe, estavam de moto. E mascarados? Não sei, ela não me falou, ela tá desesperada lá dentro. Qual é o nome da pessoa que vê a óbito? Érica. Érica de quê? Não sei, só sei, é assim. É amiga de sua irmã? É. As duas estavam onde? Eu não sei, eu saí de casa, minha irmã ficou em casa. Aí quando a minha irmã ligou, disse que já tava aqui, ela morta no chão. Vocês moram onde? No São Carlos. Com exclusividade, você vai acompanhar agora a ação criminosa. O momento que esse carro para, dois homens e uma motocicleta se aproximam, desce os dois homens e saem em perseguição às duas vítimas que correram em direção ao estabelecimento comercial. Acompanhe agora esse vídeo. Observe que o carro para, a motocicleta com os dois homens armados está ao lado, os dois descem e seguem as mulheres que saem em desespero em direção ao estabelecimento comercial. Infelizmente, a vítima principal, o alvo desses homens, Érica Barbosa Santos, vai até o final do corredor, é alcançada
e a tiros é assassinada, enquanto a outra ficou levemente ferida e recebeu atendimento médico do SAMU. Agora a Polícia Técnica, o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, investiga o caso e busca informações a fim de elucidar e prender os assassinos.